Thank you.
aplaudir, Grupo Kodaiko! Ótima apresentação aqui no palco. E agora chegou um momento especial. Quem quer ganhar prêmios? Olha só, hoje é o dia do sorteio do carro. Eu tenho certeza que você que chegou agora vai ter acesso a essa oportunidade. Então se prepare, porque faltam apenas... Olha aí que hora é já. 5 horas, vamos encerrar. Para você colocar cupom na urna, tem até 5 horas da tarde, hein? Atenção, atenção, agora são 16 horas e 1 minuto, menos de uma hora, menos de uma hora. Iremos saber quem vai levar para casa este lindo automóvel, este carro que vale 53 mil reais. O sorteio está chegando, o momento está chegando. Haja coração! Quem tem cupom na urna aí, levanta a mão! Todo mundo tem cupom na urna. Quem não colocou ainda, gente, dá tempo. Vai lá, 50 reais só. Você vai comprar o que você precisa para sua casa e vai colocar o cupom na urna. Vamos verificar aqui com a nossa equipe o que vai acontecer agora no palco. Lembrando que são 16 horas e 12 minutos. 16 horas, 12 minutos. A partir das 5 da tarde, aí vamos lacrar a urna. Fazer aqui uma brincadeira no palco, quem dançar melhor, casal, hein? Então o casal que sabe dançar melhor, vai